Amigos do canal Kim Pellegrini, estamos aqui na Rua Boa Vista. Essa Rua Boa Vista, Juazeiro do Norte, né? Vocês podem ver, já temos uma casa aqui de frente, né? Que ainda tem uma fachada bem da época mesmo, bem antiga. Mas há tudo mudado. Vamos nós, Lito. Nós vamos visitar a casa onde o Lampião se encontrou com o Padre Cícero. Vem comigo. Na valente terra nordestina. Bom, nós sabemos que quando ele veio ao Juazeiro, ele ficou em Barbalha, certo? Pode vir. Ficou em Barbalha. E aí ele mandou vir à frente o cangaceiro dele para falar com o Padre Cícero, avisando que ele ia vir para conversar com ele, né? Só que, preste bem atenção, vou contar essa história, mas ele tem para vocês. Vamos entrar aqui. Se não passar, vai mostrar aqui onde era o casarão, ou seja, o sobrado do poeta João Mendes. Aqui era o sobrado do poeta João Mendes e hoje funciona o Lava Jato, Lava Rápido. Vem cá, vem pra sala já. Tá funcionando hoje aqui. Voltando à história, vamos ver comigo, querido. Aqui funcionava o sobrado do poeta João Mendes. Lampião estava em Barbalha. Mandou o cangaceiro vir falar com o Padre Cícero, avisando que ele ia vir para cá conversar com ele para receber a patente de capitão. Só que quem tinha mandado a carta convite para o Lampião era o deputado estadual Fora Bartolomeu, que comandava o batalhão patriótico na época, certo? Esse batalhão ia combater a Coluna Prestes, que estava no Cariri já, a Coluna Prestes, e o batalhão Lampião convidou, ou seja, o doutor Flora convidou Lampião para participar com seu bando desse batalhão. Em troca de quê? De armas, munição, fardamento e a patente de capitão. Bom, vem com a gente. Só que, chegando aqui no sobrado do poeta João Mendes, o que é que acontece? Padre Cícero diz: Doutor Flora está no Rio de Janeiro. Foi fazer um tratamento de uma doença que ele tinha no coração, né? Dificuldade de bombeamento. E o Doutor Flora terminou falecendo. Então não tinha mais necessidade de ele vir para o Juazeiro, não é verdade? Por conta disso. Então ele disse: não, volte lá, vai embora. Só que ele veio. Não teve jeito. Ele veio com o bando, disse: não, eu vou. Chegando aqui no sobrado, o que é que acontece? Padre Cícero não tem autoridade para dar essa patente de capitão, para assinar a patente. Só que quem estava no Juazeiro era o Pedro Albuquerque, o Shoa, que ele era um agrônomo do Ministério da Agricultura. E aí convidaram esse, para poder o Lampião ir embora do Juazeiro, deixar o Juazeiro em paz, o Pedro Albuquerque e o Shoa veio, né? E o Shoa assinou uma autorização, um termo lá, como se fosse a patente de capitão. Não teve validade esse termo. Mas ele saiu daqui todo feliz, contente, achando que estava com essa patente de capitão. Bom, aqui era o casarão. O que é que nós temos de ainda que tenho aqui? Essa porta é da época, essa parede aqui é da época. Dá pra gente fazer aqui dentro, Felipe? Mas vamos ver. A porta é diferente, pode entrar aqui pra cá. Aqui está tudo mudado e tem só o que tem de da época mesmo são as portas, né, que nós temos aqui. Vem cá. Essas portas que ainda é da época, a madeira é da época. E aqui nós temos o proprietário hoje do prédio, né? Como é que é o nome daqui? Estacionamento Boa Vista. Estacionamento Boa Vista. O Renan é o proprietário hoje do prédio, onde funcionava o sobrado, né? Do poeta João Mendes. Renan, como foi que esse prédio chegou assim até vocês?
Papel de familiar, de herança. De herança. É, meu avô, da minha mãe, de minha mãe, para mim. Aí tua avó era dos Mendes? Não. O que tem a ver com isso? Do poeta Fom Mendes, você tem nada a ver, né? Não. Só comprou, né? Só comprou, não tem. Aham. Uhum. Ah, sério. Aí vocês são da família dos Bezerras. Isso. Jóia. Então é isso, né? Tá registrado o meu convite pra vocês. Tá aqui Renan, agradeço aí, Renan, pela atenção dada, tá? Ó, já a gente fica por aqui, ok? Dá um like, se inscreve pra gente continuar crescendo. Valeu!